Olha, pessoal, pra quem não conhece, isso aqui é tanajura, hein? Ó. Dia de São Pedro, vamos comer tanajura, brother. Se vocês não gostam, ó. Eu gosto, hein? É bom, hein? Já fritei tanajura. Já fritei camarão. Já fiz pipoca. Vou assar carne. Mamãe holandesa, tá comendo pamonha, né, mamãe? Quero não, mamãe. Obrigado. Eu vou tomar uma Estela. Isso sim. Bebê não sai do zap zap. Bebê é o cara. O galinho. Né, galinho? É, agora eu tô comendo, mas tô aqui no zap zap olhando a mulherada. Eita, bicho, porretado. E aqui, ó. Churrasco de milho. Luiz, hein? Batendo um pandeiro aqui, ó. A Luísa, ó, só na estelinha. Da puta. E aqui é a fogueira, pessoal. Tá acabando já. Não pode ter fogueira, mas faz o foguinho pequenininho.